copinho dela. Tirava o canudinho do copinho dele, botava o canudinho no copinho dela. Depois eu resolvia tomar um banho, mas eu só procurava um lugar baixinho. Todo mundo brincava e fazia folia, e eu fiquei de lado por estar sozinho. Nisso uma garota muito bonitona se aproximou de mim com outro copinho. Tinha um outro cara olhando pra ela, enquanto ele se olhava